Boa noite, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Bom, tô aqui na rua de casa, né? Tô indo dar uma volta na praia hoje, porque hoje eu não vou fazer nada, hoje eu não vou trabalhar com os pastéis. E eu queria testar um negócio aqui que tava fazendo barulho e ainda continua fazendo barulho. Vou ver se eu faço alguma coisa pra melhorar. Eita, esse aqui tá... ainda tá cheio. Tá cheio dos turistas ainda. Estamos aqui na Orla de Piúma, galera. Pra quem não conhece, Piúma é aqui no Espírito Santo. Um lugar muito gostoso de se morar. Mas não tem muito recurso, assim digo, pra trabalho, né? Trabalho, se você quiser trabalho, vai ter aqui na... pra vender coisas para turista ou comida. Na área de alimentícia. Tem o nosso amigo ali que é do... que é de um motoclube amigo nosso, que é o Filadélfia. Ele vende, ele tem a barraquinha de churros aqui. Eu vou até parar aqui para dar... cumprimentar, mas eu acho que ele não tá aí, só a esposa dele, né? Tudo bem? Cadê o Filadélfia? Tá passeando, né? Ah, deixa, depois eu falo com ele. Só tô passando aqui. É a câmera? É. Deixa lá, daqui a pouco eu passo aí. Tô na contramão aqui, mas eu vou pra mão certa agora. Meu retrovisor tá... é que às vezes eu ponho o capacete no retrovisor, aí fica tortinho. Vai ter que acertar ele. Muito turista ainda na praia. Tá bem cheio ainda. Aí tá uns bagunça. Quero ver se eu acerto a câmera aqui, que eu acho que ela não tá reta. Esse barulho aqui que parece ser da corrente, meu. O cara joga farolzão alto na gente, aí não dá, né? Esteira, enchi o tanque lá no... quando eu fui pra Guarapari, tava mais barato lá. Aí eu rodo a semana inteira aqui sem preocupação. Então, aí eu fui pra Guarapari e tava testando o áudio, né, do microfone. E o microfone não tava pegando. Aí eu testei em casa todos os microfones e separei os que tá ruim, os que tão ruim. Se eu ando muito rápido com a viseira aberta, ela faz um barulhinho, assovia. Vocês já estão cansados de saber, né? Tô devendo um vídeo faz tempo para o pessoal do canal. Eu ia lançar esse vídeo que eu fui para Guarapari, mas o áudio não ficou bom. Eu preferi não lançar o vídeo. Essa é a carreta Furacão, para quem conhece, quem não conhece ou já viu na internet. Aqui, eu acho que foi o início da carreta Furacão, foi aqui em Marataí, se eu não me engano. Muito legal, né? Aí tem o Fofão, o Homem-Aranha, eles descem, ficam dançando. É da hora. Eu racho de rir com essas coisas. À noite a GoPro não é muito boa, né, pra filmagem, né? Mas a gente tenta aqui, né, fazer alguma coisa. Como a praia tá bastante iluminada por causa do turismo, que durante o ano, na verdade, aqui não fica tão iluminado, né? Porque eles não tem movimento, né? Quando não é temporada, movimento nenhum aqui, né? Fica deserto. Vou fazer um teste, pôr uma borracha na ruela aqui do apoio de pé do garupa, porque... eu tô achando que isso tá fazendo barulho. Me falaram, foi isso, que é isso.
né? Mas eu tô achando que é corrente também, porque eu não troquei ainda o kit em relação, né? Eu tinha que ter trocado, mas eu fiz o pedido errado. Aí daqui 7 dias só vamos me retornar a grana do Mercado Livre. Mas tudo bem, eu espero. A corrente não tá assim com problema que ela vai estourar nem nada. Eu já verifiquei ela, tá tudo ok. Aqui ó, fizeram um campo society, ó, da hora, né? E ali fizeram um deck onde tem o escrito eu amo Piuma e tal. Ficou legal pra caramba aqui. Ficou bem legal, né? Eu acho que eu já mostrei em algum vídeo. Qualquer coisa eu deixo aí nos cards aí em cima pra vocês verem. Aqui é o IFES, né? A Escola Federal. Aí tem uns campings aqui, pra quem gosta de acampar. Aqui em Piuma tem uns 4 campings aqui na frente. Bem legal. Eles fizeram os banheiros aqui porque teve show esses dias aí de carnaval. Né, outro campinho aqui, ó, que o pessoal joga um vôlei e tal, um futevôlei. O pessoal aqui sabe, manja bastante do futevôlei. Aqui, ó, aqui é camping também, eu acho. Ó. Aqui, ó. Quintalzinho. Deve ser, né? Não sei, não tenho certeza. Mas tem uns 3-4 campings aqui. Bom, vamos lá. Eu vou dar a volta ali. Porque aquele pedacinho dali onde tá. Onde tá os policiais é contramão. Não dá pra gente pegar aquele. Opa! Tá cheio de polícia aqui hoje. Isso é bom. Só porque eu falei, ó, 2 carros da polícia. Agora vamos ver se o áudio fica bom. Vamos fechar a viseira aqui pra ver se fica abafado o som. Ou fica bom, né? Eu gostaria de um som bem estéreo pra rolar no vídeo. Quero, sabe, eu quero um som bem forte, porque tava vindo um som muito abafado no vídeo. E o pessoal não tá escutando direito. Tem que aumentar tudo o volume e tal. Os caras tem que ter um home theater pra... pra poder escutar. Nossa, mas tá abafado. Não dá pra ficar fechado, não. Ah, bom, eu vou passar aqui porque senão eu vou ficar aqui a noite toda. Eles estão andando devagar e fazendo ronda. Eu tô achando que essa roelinha mesmo que tá fazendo barulho, meu. Porque senão era. Ia tá fazendo barulho todo tempo, né? Ó, tá vendo agora que eu. Ó. Só quando dá aquela tremedeira de mudança de marcha pra uma marcha e você ainda tá numa lenta e tal. Que dá uma tremedeira. Tá uma tremedeira aqui atrás, né? Aí que faz o barulho, ó. Não sei se vai dar pra ouvir aqui no vídeo. Aí parece que, tipo, falta óleo na corrente. Mas não é isso, não. A Vivo ficou muito ruim aqui no carnaval. Pô, eles têm que melhorar isso aí, mano. A gente acabei nem querendo trabalhar no carnaval porque é um dos motivos, né? Na verdade era porque tava muito muvucado. Aí muito bêbado na rua. E a gente tem que fazer entrega rápido e pode ter algum acidente. Mas tá gostoso trabalhar com os pastéis. Eu mesmo faço, entrego.
Tudo pelo iFood. Bom, é isso, galera. Eu tô chegando aqui em casa. Foi só um rolezinho rápido mesmo, só pra poder testar o microfone e poder mostrar pra vocês a noite em Piuma. Aí, ó. Ó o panda lá. É isso aí. Boa noite, galera. Até mais.